Numa parceria da Prefeitura de Praia Grande com o Governo do Estado de São Paulo, está sendo realizado na Arena Esportiva, no bairro do Guilhermina, um torneio de vôlei que é coordenado pelo Rodrigão, ele que é ex-atleta da Seleção Brasileira de Vôlei, campeão mundial, campeão olímpico e considerado um dos melhores jogadores de vôlei do mundo, que vai falar para os amigos do CDM News Esporte sobre esse torneio que é realizado aqui na Praia Grande. Bom dia, Rodrigão. Bom dia, obrigado pela presença de todos. Muito feliz pela procura, né, do torneio, mais de 300 inscrições, vamos aí arrecadar mais de meia tonelada de alimentos para dar para a população. Então, assim, estou muito feliz com a iniciativa. Queria agradecer aqui pessoalmente à prefeitura da cidade, ao estado que trouxe essa arena para a gente poder fazer o evento. Rodrigão, nesse evento, sábado e domingo, quantas pessoas aproximadamente estarão participando? Tivemos 324 inscrições. Cada inscrição está colaborando com 2 quilos de alimento. Então, assim, a gente vai para mais de 600 quilos de alimento. Isso que me deixa mais feliz. E a procura também, está todo mundo se divertindo, passando um sábado na praia e jogando voleibol. E aqui é o vôlei adaptado que está sendo realizado? Vôlei adaptado masculino e feminino e duplas? Exatamente, nós começamos agora pela manhã com o adaptado feminino, o adaptado masculino, um torneio de quartetos e a partir do meio-dia nós vamos começar com as duplas masculinas e femininas. Hoje a programação vai o dia inteiro aí até umas 8 horas e amanhã nós começamos com as semifinais desses campeonatos. E você já dizia que tem um projeto, desenvolver um projeto de trazer o pessoal para jogar o vôlei aqui na Praia Grande para a formação de equipes? É, sem dúvida. Ontem eu acabei de protocolar a lei de incentivo ao esporte, né, na Secretaria do Estado para poder fazer uma equipe sub-19, uma equipe sub-21 na cidade, já para o ano de 2017. Eu tenho um projeto de fazer a escolinha aqui na praia para todo mundo de 7 a 18 anos começar a brincar de voleibol, aprender voleibol na areia. E a ideia é de trazer para a Praia Grande também um centro de excelência de voleibol de praia, onde aí seriam 8 equipes disputando o circuito nacional pela Praia Grande e pelo estado de São Paulo. E para esse ano de 2016, já começa a acontecer alguma coisa? Já começou, acho que com esse torneio, né? A gente já conseguiu fazer alguma coisa. A gente vai tentar viabilizar a escolinha de vôlei de praia e também o centro de excelência em 2016 ainda. É uma coisa que é burocrática, demora um pouquinho, porque a gente tem que fazer o projeto, aprovar. Mas assim, para 2016 esse é o plano e 2017 já começar na quadra também com 2 equipes. E quem quiser participar desse seu projeto, o que é necessário? A gente abriu ao público, né? Então vão ter que ter de 7 a 18 anos as crianças, né, para poder participar, morarem na Praia Grande, que esse é um do intuito de fazer a população da Praia Grande praticar voleibol. E mais nada, é totalmente gratuito, a gente vai ter uniforme, vai ter professores qualificados, então assim, vai ser um projeto totalmente para a população. Ok, muito obrigado. Rodrigão, ele que é ex-atleta da Seleção Brasileira de Vôlei, campeão mundial, campeão olímpico e considerado um dos melhores jogadores de voleibol do mundo, falando aos amigos do CDN News Esporte sobre esse evento aqui na Praia do Guilhermina. Repórter Oliveira Júnior.